Meus amigos, muito boa tarde. Está entrando agora a sua TV Tuf para o seu Resenha do Tuf de hoje. Segunda-feira, dia 25 de março de 2024. Teremos 9 provas aqui no Rio de Janeiro, todas em pista de areia, já que está chovendo aqui no Rio desde a última quinta-feira. Vamos então direto para as informações iniciais de hoje aqui no Hipódromo da Gávea. Areia pesada, 6.7 e 6.8. Não temos cerca móvel, já que cerca móvel seria para os pares de grama. Vamos com os forfés. Antes dos forfés, os comissários de plantão. Bernardo Bustamante, Marcelo Cardoso e Paulo Mileno. São os comissários de plantão. Forfés de hoje. Primeiro para o 2, Sunny Day e 7, Inimar. Quinto para o 4, Middle Sweet. 9, Gypsy Song. No sexto paro, meia dúzia, Ato Máximo. Sexto meia, Ato Máximo. Oitavo para o número 7, Burgone. Oitavo para o 7, Burgone. E no nono e último paro, não corre, número 5, More Than Star. São os forfés para hoje aqui no Hipódromo da Gávea. Primeiro paro marcado para as 18 horas. 18 horas o primeiro paro, hoje comigo no Resenha do Tuf, Matheus Pérez, sempre quando estou apresentando, Mateuzinho está aqui comigo, e hoje mais uma vez eu trouxe o Seja Neto, Gugu, sempre marcando muito bem, analisando muito bem os pares, veio hoje participar mais uma vez do nosso Resenha do Tuf. Primeiro paro marcado para as 18 horas, e temos aí com favoritismo o Oboi número 5 e o Conta Cheia meia dúzia, Conta Cheia esse sim, beneficiado bastante pela mudança de pista. Então, Mateuzinho, vamos ver o que o pessoal marcou. Meia dúzia, o Gugu marcou o Oboi. Foi de conta cheia, Mateus? Conta cheia, André. Boa tarde. Boa tarde, Gugu, todo o público turfista. Conta cheia, já uma inscrição esperando, né, essa transferência de pista, que era realmente muito provável que acontecesse, né? Veio a chuva que estava prevista, teve a mudança, ficou bom para o Conta Cheia, um cavalo que tem toda a sua campanha voltada para a pista de areia. Fez uma boa estreia aqui, uma coisa que ele saiu um pouquinho ligeiro, Cat a Magic, né? Aí veio perna longa e pegou eles aqui no final. E eu acho que hoje tem esse Comizip, que é ligeiro também, outro cavalo do Léo, né? Talvez vá para frente, Conta Cheia pode ficar segundo. E acho que é o nome do páreo que realmente ficou bom para ele. E o All Boy, que tem uma única corrida na pista de areia, mas que foi muito boa. Muito boa. Foi segundo para o Airball, chegou bem ali no final. O Land deu uma partida curta, ele chegou próximo. Então, por essa boa corrida, são os dois animais que se destacam. Acho que dificilmente sai aí de 5 e meia dúzia. Eu prefiro um pouquinho mais Conta Cheia, porque já é o cavalo da pista de areia. E o Coração de Leão, como terceiro nome, animal que se defende relativamente bem na areia, deve buscar uma melhor colocação. Gugu, boa tarde para você. Você apegou a esse segundo pro Airball para marcar o Oboi? Boa tarde, André. Boa tarde, Matheus. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Se a gente parar e pensar que o cavalo que venceu no Airball, o Airball, tivesse nesse par aqui, ele seria o favorito. Seria de barbada. Seria barbada até. Então, calculei por isso. Acho que ele deu carga. Ele não perdeu longe. Uhum. Então, mas o par é duro, o outro cavalo é um cavalo que é o arenático, né? Veio para pegar areia. Veio para pegar a troca, pegou. Eu acho que a saída dele da variante para a reta grande é uma coisa que vai favorecer, mas você tem que ter a opção, né? Sim. Então, eu fui no Oboi, deixei o Conta Cheia para segundo e marquei o Coração de Leão. Como terceiro nome. Tá levinho, né? O cavalo estava correndo pesado, hoje está mais levinho. Mas parece que esses dois são de outra turma. Passamos para o segundo páreo do programa. Segundo páreo, 1.100 metros na pista de areia. Aqui, todos nós marcamos o número 2, Robespierre de Lazix, pela primeira vez. Gugu. Aparentemente é um páreo meio complicado pela talvez fraqueza, né? Exatamente. A princípio, o páreo está, né, mais virado por baixo do que pelo próprio retrospecto. A princípio são cavalos que estão em evolução, Sim. São os cavalos que a gente está pensando até que possa evoluir. Então, mas, meio que grosseiramente falando, eles estão ainda deixando a desejar, né? Sim. Então, esse Robespierre, ele vem no bom quinto na areia, vai de L1. Deixei esse Galileu Neto, que é um cavalo que já teve os meus cuidados, é um cavalo que vem de um ótimo segundo, uma ótima corrida, mas ele corre bem na areia, ele tem vitórias na areia, a baliza dele por fora com o Jorge vai ser bom, vai favorecer.
por ter passado para os 1.100, mas vai favorecer porque ele não tem a grande velocidade, então ele vai poder conseguir Sim. vindo encaixando na minha cabeça, né? E deixei o Street War, que teoricamente é o cavalo na pista de grama, seria quase com a barbada, né? Mas na troca para areia tem as colocações, Sim, então eu deixei para terceiro nome. Páreo meio perigoso, Matheusinho? É, eu acho que o páreo é por aí, apesar de realmente ser um páreo de pouca qualidade, mas eu fui com o número 2, acho que a corrida dele na areia foi boa, ele se apresentou bem no meio da reta, deu a impressão até de ganhar o páreo. Cansou ali, faltando 150, 200 metros, foi quinto, ele reduz um pouquinho a distância, né? Hoje vem para 1.100, larga por dentro, ele mostrou certa velocidade, Lazix para a primeira vez, então acabou sendo a marcação. Street War que prefere mesmo a pista de grama, mas como o cavalo está bem, vem de duas corridas e pela fraqueza da turma pode vir a vencer mesmo sendo na areia. E o Galileu Neto, que já tem vitória na areia no sul, também correu bem na última na grrama. Esse número 1 levinho por dentro, Lazix a primeira vez, também algo perigoso. Então é um páreo complicado porque realmente falta qualidade, né? É, como disse o Gugu e o Mateuzinho, páreo nivelado por baixo. Os animais mostraram muito pouco até agora. Tem dois cavalos que não correram o Cleme ainda, tanto um quanto o 7. É, eu queria citar exatamente agora esse detalhe. É. Os animais perigosos, o Carnaval vai levinho, vai de Lazix pela primeira vez, pegou Mega Man e Mimão. Mega Man, um bom potro do Araras. Sim. E aqui o Great Point estreou. Potro bom esse Marmelo, Lebroc foi o segundo colocado, foi em 2023, parou, volta direto no Cleme. Isso aí. Entendeu? Então é, tipo, pode ser uma surpresa que é bem viável no parque. Os dois do CT, né? Sim, exatamente. E as corridas, essa semana, como choveu bastante, a semana toda, mas não foi aquela pancada para você falar que lavou, mas ela foi... Então você não sabe se hoje a raiva pode estar favorecendo os ligeiros, sim, se vai estar tá vindo por dentro, vem pelo meio, então isso tudo entra na cabeça dos turfistas. Né? É, um paro você olhando assim para... É ruim tirar um monte assim, ah, Luidan, Sol e Arena, mas enfim, mas são as cruzes mais altas do paro. Mas aqui é um paro que, tipo, é bom você combinar que... A gente deu unanimidade ao Robespierre, que enfim, que é uma unanimidade perigosa. Enfim. Mas agora, ele tá bonito, Marcelo Buriano tem caprichado bastante, sim. Então vamos lá, vamos torcer. Passamos para o próximo terceiro páreo do programa. Começa aqui o Pick 7. Pick 7 começa nesse terceiro páreo, mais um páreo em 1.100. Aqui o páreo promete sair bem veloz. Temos a Belinda de Itaia, que é bem veloz pela baliza 1. A Gran Evolution, bem veloz pela baliza 3. A Michelle Labelle, bem veloz pela baliza 5. Prometem um trem ligeiro. A força é a número 1. Foi marcada por mim e pelo Gugu. E o Mateuzinho foi com a número 5, que é a Michelle Labelle, que é a maior veloz, mas que está por fora das duas outras. E tem aqui, sempre, Matheus, eu gosto de bater bastante nas inscrições do seu pai, que o pessoal gosta muito quando você vem, que você comente, e você marcou ela para terceiro, que é a maior que deve se meter numa briga inicial aqui, né? É, o problema para ela é o ritmo inicial, né? Ela já enfrentou a Brinde Tiger na última, as duas saíram ligeiras, cansaram, a Grand Evolution está repicada, ela correu semana passada, e é uma época que também... Sim, sentindo um pouquinho o calor, ela vem perdendo um pouquinho de peso, vamos ver se ela melhora hoje. E é bom frisar que ela é a única 5 anos do lote, né? É, exatamente, uma égua mais velha. Sim. E ela vai ter esse trem ligeiro, eu acho que a Brinde Tiger vai tentar escapar por dentro, mas ela vai ir atrás porque é característica, sim, né? Não adianta também querer ficar muito e contrariar. Segura, ela vai passar por ninguém. Não vai passar por ninguém, então não dá para contrariar muito. Eu acho que o páreo saindo ligeiro, essa Michelle Mabelli também é ligeira, mas acho que ela vai acompanhar perto. Ali, daqui a pouco ficando terceiro. Não precisa ir. Exatamente. É um jockey bem técnico. Né? É um jockey pode bem dar bem uma olhadinha. Ah, vocês vão? Vou ficar aqui exatamente. Aí no que as duas cansar, ela se apresenta. Ela correu bem na areia quando veio ao Claiming, páreo também da Grand Evolution, ela chegou perto. Sim. Então é uma água que eu acho que tem chance, se aproveitando de uma possível briga na frente, espiando ali uma possível briga para tentar... do segundo par, só que diferente. Só que diferente, exatamente. Só que diferente. Exatamente. E a Brinde Tiger, que é a força do par, mas eu particularmente também não acho muito confiável. É, quando pegou 1.100, andou no final, exatamente. Perdeu para tanta feia, Sabrina, exato. Sim. A Grand Evolution vai sair ligeira, tem essa nice shot levinha de Lazix pela primeira vez, é perigosa. Bem perigosa. Então é outro par difícil aí para ver o pick 7. Degu. É, tudo que o Matheus falou, né? Eu marquei a essa número 1, deixei a Michelle Mabelle, deixei a Grand Evolution por esse detalhe, que está repicada, tem perdido um pouquinho de peso, mas de repente uma loucura muito grande e o único ponto de asterisco que eu deixei aqui na minha marcação seria a número 8. Lá embaixo é que fina do Iguaçu. É, que fina do Iguaçu. Uma água que esses camelotes têm ido bem na transferência, então tipo assim, uma loucura muito grande
como a gente está falando que é o segundo pare, só que de saia, sim, sim, né? Sim. Você pare. Deixou aqui um asterisco? É, deixei. O meu asterisco é o número 4 nesse short. Cada um. Marca porque, favorita, Belinda. A gente acaba aqui marcando a Belinda de Tiger, porque Betinho, Ellen Henrique, Marisa 1, ligeira. Mas, tipo, não vai ter folga. Não vai ter folga. Vai ter que. Não vai ter assim, folga. Ela... É frouxa. Mas é aquele detalhe, né? Então, é o segundo pare de saia. Sim, exatamente. Então. Assim, é frouxo, lembrei essa semana, aquele cavalo, me lembro o nome de vocês aí, do Aras Alves Teixeira, do Leandro Henrique, que ele parou no contrapositivo, o positivo ganhou dele. Uhum. Dueto dólar. E agora entrou reto, todo mundo, você vai parar de novo, né? Já te guerrearam bastante. Ele foi lá, aquela cabecinha, aquele pescocinho até onde... Aguentou. E ninguém passou por ele. Passamos aí para o quarto páreo do programa, 1.500 metros na pista de areia, aqui... Para todos fomos de Lambert, não. Opa! Aqui a pergunta é a seguinte, Sérgio Neto. Por que Lambert para nada? Ou errou no número? Marcou 678 mesmo? Ou não gosta do 1? Não, minha marcação foi essa mesmo, 678. Mas o 1 deve ser um dos favoritos. Mas é uma opção que você teve. Meia dos Sky Fleet ligeiro do páreo. Eu acho que é um único arenático. Mas é um cavalo que, na minha cabeça, ele se ele largar, tomar a frente e ver a característica dele, eu acho que duro de ganhar dele. O meia. Que é do Danielzinho. Então, sim. Do Matheuzinho. Se ele conseguir fazer a característica dele, eu acho que ele vai vencer. O Scheiflitz é um cavalo de altos e baixos. Dizia que ele ganhou aqui da Qualcuna, não deu torcida. Aí depois ele vinha de último. Mas ele foi pra grama. Aí um dia ele largou lá no Pata de Pinto de Blue, aí tomou uma ponta, demorou pra alinhar, não sei o quê. Aí tomou uma ponta lá pra fora como quem não quer nada. E o paro tá correndo. Sim. E a de Pinto de Blue de 50 quilos. Vai passar por ele, já passa. Rapaz, foi um photoshop de 1h30, todo mundo de Pinto de Blue, e o Scheiflitz, depois disso você fez forfé, não fez, Matheus? Fez, ele acabou semana retrasada, acho que foi. Não ele, foi? Já teve escrito fez forfé. Ele fez forfé, ele se trancou na cocheira, se machucou um pouquinho, mas está recuperado, está bem já. Vamos na sua indicação, o Scheiflitz, você acha que pode largar e tomar ponta? Sim, se largar e tomar a frente, eu acho que vai ser complicado pegar ele. Sim. E aí deixei o Príncipe Daniel, que vem de uma ótima corrida, numa turma bem mais forte, sim, né? Sim. E o Honest velhinho que tá voando aí, né? Ela tá lindo todo vai dia na raia. Tá de 55 quilos. Tem sempre corrido de 60, 61. Sim, sempre. Então é outra coisa que... E corrido bem, pesado. Sim. É um cavalo que eu acho que ele tem velocidade, mas eu particularmente acho que ele não tem velocidade para cobrir o Scheiflitz. Scheiflitz. Entendeu? Então, tá suspenso o menino, o AM Silva? Eu acredito que tá, sim. Que geralmente esse cavalo quem monta é o M. Silva. Quem monta é o M. Silva. O pai deu, acho que é o MB Souza, né? O Marcelo que vai montar. É, acho que deve estar suspenso o M. Silva eu hoje. Eu acredito que sim. Não, ele monta o terceiro páreo. Ah, então foi opção do seu pai mesmo. Opção, pode ser. É que ele bota para andar mesmo. Não. Vambora e bota para andar mesmo. Chile F. Chaves. Matheusinho, fomos de Lambert. É o retrospecto, né? É, o meu medo do Scheiflitz é o Honest, porque também é um cavalo voluntarioso, também é ligeiro, descarregando 4 quilos, não sei se daqui a pouco ele vai fazer questão. É, que eu concordo com o Gugu, que eu acho que o Scheiflitz é mais ligeiro. É, o Scheiflitz vai fazer questão de ficar na frente, porque ele só corre assim, porque se ele fica segundo não passa por ninguém, então ele tem que correr na frente de qualquer maneira. É um cavalo que realmente não vinha correndo bem na última veia, torcendo para que ele não tivesse aniversário aquele dia, né? Vamos ver se ele confirma hoje. Sim. Que ele fez realmente uma carreira espírita, largou lá, tomou uma ponta de 59, e a outra de 50 demorou para passar dele. Verdade. Então, é um cavalo que tem muita chance, porque vai tentar escapar na frente. Se for alguém atrás dele, principalmente o Rony, se acelerar muito o trem, vai acabar dificultando. Mas no Pick 7, vamos colocar o Scheiflitz. Tem que colocar. Eu acho que tem que colocar principalmente um e meia dúzia e depois os outros animais que a gente for vendo não sobra muita coisa na transferência, né? Beleza. E o Lambert, que é um cavalo que se defende bem na areia, ganhou bem na areia, depois voltou na grama. Então, é um cavalo que também teve um início de campanha muito bom. Enfim, eu acho que um e meia dúzia... Tem esse número 4 também que pode correr bem, Getore, enfim. Sim. O próprio Rones, que mesmo na areia, mas é um cavalo que anda tinindo, né? O cavalo está correndo muito bem. E o Jonas Jandinha, que 24 corridas e 24 na grama, né? É, não correu na areia, né? Primeira eu até achei que daqui a pouco fosse fazer forfé. Eu aqui para ver, porque eu achava que essa mãe dele tinha dado uns bichos de areia. Ela era de grama e só tem ele. Você era estudo de Xerém? Acho que era também. Xerém. Assim, passamos para o próximo quinto páreo do programa. Quinto páreo é mais um daqueles páreos, jogo, que encrencados.
Tem paro fácil hoje não. Não. Aqui marca 1, 3 e 8. 1, 3 e 8 a indicação aí deste quinto paro. O Matheusinho foi com o número 1, com a Campana Bueno. Na velocidade, Matheus? É, acho que se a gente pegar todas as indicações de todo mundo, acho que tem todos os animais ali nas indicações. Acho que tem todo mundo ali. Tem todo mundo ali, porque realmente é. 1, 2 e 7. 8,65, é mesmo? É difícil ir para algum lado aqui. O paro realmente ficou complicado na pista de areia. Eu acabei marcando essa Campana Bueno, gostei da vitória dela na areia. Ligeira por dentro, 52. É claro que tem outros animais ligeiros aqui no paro, mas acho que ela já pode se posicionar perto de 52 quilos. Acabei ficando com a marcação dela, uma opção de uma pune melhor, né? Sim. Acabei marcando ela, mas o paro realmente é complicado. Tem o Easy Gloria, que é um carro que vem correndo bem na grama. Vamos ver como é que vai na areia hoje. Correu uma vez, não foi bem. É, faz tempo, né? É. Mas foi a única não foi bem. Não é, foi, exatamente. O rateio era alto. Sim. Esse Proust também é outro que nunca correu na areia. É, mas ele é irmão inteiro de um cavalo na época do Renan, que ele só corria na areia. Um alazão, um cavalo grande, bonito, um velocista. Engraçado, né? Filho do Jean Turco, mas ele é um cavalo bom de 1.100, 1.200 na areia. Aí deu uma olhada, irmão inteiro, e corria na areia. Eu acho um cavalo interessante. É, sem dúvida nenhuma, um cavalo melhor. Eu já vou lembrar o nome desse cavalo. Tem várias vitórias, né? Meio boletudo, pode sim, ser? Sim, sim. Eu largava lá e tocava o hino. Não tinha história, não. É, e ligeiro, hein? Sei quem é. Ligeiro, saia com pressão. Lembrei do cavalo, sim. É, sim. Ele é irmão inteiro desse cavalo. Sim. Então, o que acontece? Mas, na minha cabeça, por campanha, ele é disparado melhor do páreo. Ele vem correndo. É, ele correu uns páreos bem mais encorpados. Agora, nunca correu, né? Então é complicado. Tem um outro páreo que está nessa mesma pegadinha, que teoricamente é o meu cavalo, depois a gente vai falar. O meu cavalo está bem, está num bom estado, eu marquei ele para terceiro. O cavalo que tem vitória na areia seria a Campana Bueno e o Louco Amor. O Louco Amor, ele ganhou do meu cavalo estando mais pesado. Hoje ele está no mesmo peso do meu cavalo. Então eu marquei por causa disso. Não foi um grande tempo, na realidade, no dia. Porque a troca aí hoje, provavelmente, a não ser que tenha alguma coisa diferente que a gente esteja vendo, o tempo provavelmente também não deve ser muito bom. E tem um cavalo que chegou agora que eles gostam muito, veio muito bonito, muito arrumado, muito bem apresentado pelo seu Gilson Tunes. O cavalo chegou esse Quatrino, eles gostam muito da carreira, acham a carreira interessante. É, esse paro aqui é um paro difícil de falar que não tem chance. O que o Matheus falou é uma coisa que eu já tinha visto, né? 52 quilos, baliza 2, aí entra aquele detalhe negócio da raia que a gente falou. Conseguiu escapar. Devido à chuva, se por acaso prevalecer os cavalos mais ligeiros, ela levinha, ela pode pregar uma beça. Pode. Esse Solisteros é muito veloz. Mas também não vai ter muita moleza, não vai ter. Ele vem de vencer de ponta a ponta. É, então complicado. É um paro bem equilibrado mesmo. É um paro bom para a gente encher no Pick 7. É complicado. Eu tô falando com o Gui, tô com a cabeça no cavalo. Rapaz, que vendeu a cocheira. Mancuso, que vai ser o nome desse cavalo. Vou entrar aqui enquanto você vai falando. Vamos lá. Passamos para o próximo sexto páreo do programa. Sexto páreo, 1.500 metros na pista de areia pesada. Aqui, 3, 2 votos para o 3, para o Quebec Dancer, e um voto para o 8, o Lancelot Kitten. Foi de Quebec Dancer você, Matheusinho? É, eu acho que são os dois animais do páreo, 3 e 8. Né? Acho que o páreo ficou bom para ambos na pista de areia. O Quebec Dancer retornou à Gávea no final de janeiro, né? E aí foi aquela carreira. A gente estava no resenha naquele dia, o cavalo que a gente frisou, né? Que vinha de uma carreira muito perto da outra, vindo do Paraná, tinha uma viagem no meio, qual era a favorita, acabou fracassando, deu uma paradinha, retorna hoje, cavalo ligeiro, larga ali por dentro. Então é um dos nomes do páreo ao lado do Lancelot Kitten, né? Que tem corrido bem também na pista de areia, na última tentou um páreo bem mais forte, né? Páreo de Apolo 10, Lente Supremo, e ele volta hoje na turma. Eu acho que são os dois animais aí que, na minha opinião, devem decidir o páreo. Acho que o páreo fica entre 3 e 8. Dos demais, esse Camp Sloth, que é um potro bem comentado. Trabalha muito bem. Trabalha bem, daqui a pouco mesmo na areia pode confirmar, fazer uma boa corrida. Sim. Enfim, mas acredito que 3 e 8 aqui, na minha opinião, decidem o páreo. E aí, Gugu, lembrou? Lever. Me passaram aqui Lever. Então, nós estamos pensando muito obrigado ao Douglas. O Douglas Nouad está aqui, mandou para mim também, que era o Lever mesmo, mas eu estava achando que era um outro cavalo, então. Do Renan Marques. Mas Lever. É esse mesmo. É esse? Largava e tocava o hino. Não tinha história, Lever, não. Lever era Renan Marques? É. Largava e pisava. Não tinha história, não. Ele largava e ia para frente com pressão. E nesse próximo paro, você marcou o André, o foi aquele aí. Eu tava complicado entre quatro cavalos, né? Eu acho que um cavalo que é arenático,
É o Lancelot Kitt, tentou até a última cartada para... Apolo 10, o latino. Isso aí, latino, né? Esse Super Kitt, ele está voando, está tinindo o máximo, tenho visto ele direto, hoje inclusive o Fabrício desceu junto com o cavalariço, um de cada lado, que ele estava atentado, tá voando. Aí você tem esse Quebec Dancer, que fez uma carreira com 17 dias, foi, quase 20 quilos abaixo, se machucou, teve problema, é um bom cavalo. E aí eu tô para marcar ele, ou tenho que marcar o Kempis Love, que é tido como altíssima conta, que tem um irmão que é arenático, apesar de ser Catchafly, é um cavalo arenático, correu latino, correu lá o Maronhas, correu, quer dizer, enfim. Aí você tem que fazer a opção. Tem que optar. Você tem que optar. Então, eu deixei o 7, se eu não me engano, na minha marcação, né? Foi. Isso, deixei o 7, que é o Camp Flop, que provavelmente... Não, você demarcou o 8, Lancelot Kitten. Marcei o 8, Lancelot, 4, 7. Isso. Mas eu estava na dúvida, porque acho que o Quebec Dance é um cavalo que, voltando no peso, é um cavalo que ganhou na areia. É tudo, assim, é opção, né? Então, eu acho que o páreo... Acredito eu que deva ficar mais ou menos por aí. Esse cavalo ganhou num tempo bom, o 9, o Star Farm, na leve, foi um tempo muito bom. Mas, enfim. E você, é um Matheusinho? O papo tá bom, mas temos que acelerar. Vamos lá. Esse paro eu já falei, então já vamos para o próximo. Próximo, sétimo paro, paro que dá início ao Betting 5. Vamos ver as indicações. Positivo e número 8, que vida louca. Gugu, sétimo paro. Eu acho que foi a estreia dele aqui, quando ele perdeu. Né? Voltou e confirmou, acho ele bom cavalo, acredito bem balizado. Bland já conhece, Cê Rodrigues tem caprichado bastante, cavalo está lindo. Sim. É uma ótima oportunidade por áreas nacional, tem dado para ele, tem correspondido. Deixei o Jussuó, que é um cavalo que eu acho que vai bem na pista de areia também. E esse cavalo do Léo, que está muito bonito, está voando. Vem perdendo as carreiras incríveis aí. Por isso que eu marquei, 257. Gugu, Matheusinho, você, penúltimo par. O sétimo par. Fui com o positivo também, acho que é a luz do retrospecto, né? Que ela tem corrida boa na areia, corrida boa na grama, sobe um pouquinho a distância hoje. Mas acho que é o nome do par. Para quem vai fazer o betting, acho que o segundo nome talvez fique um pouco aberto. Marquei uma pulibô para a segunda, esse Ruby Rouge, número 3, que é algo que se defende bem na areia, uma pulibô. Para quem vai fazer o bet, talvez possa encostá-lo. Gilgueiro, Herói de Agora tem que correr bem na última. É um par que, se sair do positivo, fica realmente bem aberto. A marcação é o 2, é o retrospecto, mas se sair dele, acho que o par fica mais aberto. É a própria que vida louca também no chance também, melhor. Também. Também, né? Exatamente. Chegou tarde na última. Passamos para o oitavo par do programa, 1.500 metros. Na pista de areia pesada. Vamos lá, Gu, com você, oitavo páreo. Eu marquei esse Nocturne, né? Um cavalo que vem perder um páreo incrível. E tem um cavalo que eu acho muito perigoso, vai levinho, esse cavalo Roman Holiday. Depois ele teve um contratempo com o tempo parado. Sim. Mas é um cavalo que eu cheguei a trabalhar ele aqui. É um cavalo que tira o pé do chão, de verdade. Bom cavalo. Ele teve seus problemas, teve muito problema, mas é muito bom cavalo. Mas ele é muito bom cavalo. E essa égua que vem correndo bem, acredito que ela se defenda bem na areia também. Acho uma marcação interessante. Aí eu deixei 5-2-9. O Márcio foi na passarinho, me lembrou. Eu estava lembrando Los Manos. É outra nada do Renan Marques. Sim. Exatamente, Los Manos. Passamos para o nono e último páreo do programa. Esse páreo já marcado para a pista de areia. E aqui, todos fomos com simplesmente fom. Está te convencendo, Matheusinho? É, pela maneira como ele vem vencendo, né? Ganhou duas carreiras bem, cavalo está tindo, cavalo tem seus problemas, mas está muito bem. Acho que ele tem tudo para emplacar mais uma, então fiquei com a marcação dele. Marquei uma pulibol para a segunda, esse skate zip, algo que se defende bem na areia, larga lá por fora, tem corrido bem tanto na grama, tem corridas boas na areia também. Pule então, bem, é uma pule alta. Ele vai fazer uma quadrifeta, até para o bet aí para encostar, para quem acha simplesmente fom barbado, né? Procura uma pulibol para a segunda. E esse Dior Dollar, número 4, é um cavalo que está bem comentado, mas eu fiquei meio assim, eu parei 1.200, ele estava nas retas ano passado, apareceu no Prado início do ano lá em Porto Alegre, correu medicado, de fenil de Lasix, ele não vai sem medicação alguma hoje, mas mesmo assim, como o cavalo está um pouquinho comentado, eu deixei ele para terceiro. O 7 também tem desconvencido, Hugo? Sim, vem de 3 a fio, né? Sim, vem de 3 a fio, acho que ele é a força, né? Não, não, não...
não é imbatível, mas é a força. Um cavalo que já venceu esse pare algumas vezes, está com a descarga Espartano, sim, né? Está caindo para 60 quilos. Grande adversário. É um grande adversário, né? Porque os outros estão com 58, não tem ninguém muito leve, né? É um cavalo que já venceu esse pare aqui com umas 3 vezes. Por aí, é isso aí. Umas 3 vezes. E esse cavalo de Ordola, que é um cavalo que estava correndo em turmação bem diferente lá no sul, é um cavalo que veio, como o Matheus chamou a atenção, ele devia estar pelas retas, e veio agora 1.200, mas normalmente esses bilhão dólares são bons cavalos, e quando estão bem e tudo, até 1.400 acredito que eles estão indo, tem bom resultado. Daí no meu jogo também eu misturei aí o Chiru Malino, número 8 do Mendegoro, do Estúdio de Beleza, eu acho também não pode ficar de fora desse último par. Esse pipi é o do Gugu, você falou do Gugu? Pode ser. A pessoa não está com o telefone, ela faz pipi. É, não, mensagem porque não pode. Não está com problema nenhum na vida. Negócio, pipi é uma beleza. Gugu, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença. Eu sei que segunda-feira para você é dia de escrever cavalo, dar montaria, ver melhor gente, arrumar o melhor jogo para montar semana que vem. Muito obrigado pela sua presença. E sabe que cada 2 semanas você vem aqui, que o pessoal gosta muito das suas indicações e dos seus comentários. Pô, André, eu que agradeço. Acho que é muito legal. E o que a gente puder contribuir, né? Estou tentando trazer você com umas 3 barbadas para ajudar o público. Por enquanto, não. Não sei se é uma troca tá de pista, muito. Sei se é uma troca. Você bota troca de pista, fala de ponto estreante, você já sabe. Geralmente, os convidados eu peço para mandar indicação, tipo, até 1 da tarde. Aí o Matheus mandou 1h15. Aí deu 3 horas, eu falei, Gugu, e aí? Dá para esperar mais um pouquinho? É porque a gente estuda, é aquele lance. Dá para esperar mais um pouquinho? A gente tem que fazer o compromisso realmente, sim, chegar aqui e tentar ajudar. Se você chegar aqui e. Palavras não, ao vento. Não adianta, entendeu? Sim. Então, tipo, o que eu passei, uhum, é realmente assim, é o que eu estudei, entendi, é o que eu acho, mas. Enfim, mas lá deu errado, beleza. Sim, mas foi de coração. A gente tira isso pelo Matheusinho aqui. É. Matheusinho, às vezes, por causa do pai dele ganha de ponta a ponta, acontece alguma coisa, ele não marcou, enfim. Matheus, mais uma vez, muito obrigado pela presença aí. Semana que vem eu te falo qual é o seu dia. É isso aí. Valeu, André. Valeu. Gugu. Abraço a todos. Já já o canteiro ao vivo desse primeiro páreo. Já já voltamos. Vamos lá.